Airport and Connections. In Partnership Delta, Air France, Air Canada, Aerolíneas Argentinas and Qatar. Our flight time will be about 2 hours and 50 minutes. My name is Mila, to prepare to serve this flight. Count on us for a safety and enjoyable trip. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afivelar seu cinto. Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. É proibido fumar no avião e também impedir ou tentar impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toaletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Por gentileza, fique atento mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afivelado. Para afivelar seu cinto, una as pontas. Puxe a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave e, em caso de pouso na água, use o colete salva-vidas para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. We are preparing for takeoff. Please make sure your seat back and tray tables are in their full upright position. Pay attention to the fasten seatbelt signs. You can only open the overhead bins when this warning light is off. Smoking is not allowed on board, and tampering with or disabling the smoke detectors in the lavatories is prohibited. Please, read the card with the safety instructions located in the pocket in front of you. In an emergency landing, stay in one of the positions indicated on this card. In an emergency evacuation, leave all carry-on behind. We wish you all a great flight.
Tripulação preparar para a decolagem.
Para sua segurança, permaneça com o cinto afivelado durante todo o voo. Aproveite e leia a nossa revista. Ela foi feita para você. Fique à vontade para levá-la. Neste voo, você pode recarregar seus equipamentos eletrônicos. A entrada USB está localizada na poltrona à sua frente. Você pode acumular milhas neste voo para a sua próxima viagem. Acesse smiles.com.br e faça parte. For your safety, please remain seated